Sejam todos bem-vindos ao canal Fogos de Artifício. No vídeo de hoje a gente vai apresentar para vocês Mutante Cherry da Fogos Leader. Gente, esse foguete aqui me surpreendeu. Ele é realmente muito bonito. Eu não sabia que ele tinha essa beleza tão grande. Ele sobe com um traçante, no meu caso foi o traçante vermelho, e lá em cima explode uma bomba dourada que parece um folha seca, mas ao mesmo tempo parece uma estrela prateada. Esse efeito Cherry é um efeito muito bacana que poucas fábricas fazem no Brasil, mas que ele é um foguete realmente muito bonito. Tem uma abertura muito grande, tem uma subida muito grande, muito bonita, e é realmente um foguete muito imponente. Essa aqui é a embalagem do produto, uma embalagem também muito bonita. Aqui atrás as informações de segurança, aqui embaixo data de fabricação, validade também. Aqui a caixa vem com base de segurança, isso é muito importante. São 6 unidades que vem nessa caixinha. E vamos lá, vamos ver como que é o efeito desse produto